Beleza. Mano, hoje você não fez isso pra vocês. Aqui, mano, no canal da Morte é o seguinte, rapaziada. A gente está prestes agora, nesse exato momento, ir na viagem do líder do meu amigo Thiago Rico, mano. Onde que a gente vai, Thiago? Nós vamos para Angra dos Reis. Isso aí, rapaziada. Não, mas agora exatamente estamos indo para São Paulo. É, ué. A gente vai pegar o avião, vamos mostrar nossas coisas aqui na York. Isso. Bom, rapaziada, passamos aqui pra parte dos aviões. E é o seguinte, mano. Agora, nesse exato momento, a gente tá indo pra São Paulo, rapaziada, que é onde vai começar o início da nossa viagem. Então, vamos nessa. Ah, Thiago, eu tô animado com essa viagem, Thiago, do líder. Mano, eu acho que vai ser uma das viagens mais da hora desse ano, velho. Eu acho que a minha vai ganhar de todas. Eu também acho, Thiago. Mano, eu não posso falar pra você. Tá. Eu entendo. Rapaziada, ele tá guardando surpresa. Chato? Hã? Eu acho que não é jato já. Mano, o Thiago alugou um jato particular pra gente, rapaziada. Um jato. Ah, coisa de louco, Thiago. Eu gosto de jatos. Vamos indo, rapaziada. Mano, tô ansioso, muito ansioso pra essa viagem do líder do Thiago, mano. Juro. Eu tô animado, cacete. Ai, cara, tem coisa que quebra aqui. Hayuken. Ah. Lógico que não, sabe qual que é o nome? Ah. Demência. Você tem demência? Ai, vai bater. Ô, vai fazer a coisa. Ah. Fecha a porta aí. É. E aí, Renan, tá animado, velho? Tô. Mano, ó, você tá mais viajadeiro que eu, não aparece nem se ver direito. Agora tá tudo viajando, todo mundo e junto. Na hora que eu tô em casa, tá tendo quarto. Na hora que eu tô fora, você tá fora do quarto, eu tô viajando? Não, ué. Ai, velho, tem na namorada do Renan também. Ela chama a Dani. Olha isso, gente. Olha isso. Eu vou gravar o stories. Ah, eu já vou gravando. E comece a viagem do líder. Uhul. Mano, tô animado. Tô animado que o bagulho vai ser na hora, rapaziadinha. Vem com nós, caralho. Olha o tamanho do jato que eu aluguei, mano. É, mano, com um monte de pessoa. Alugou a cadeira. Uhul! Marcha, tá voando? Grava aí, rapaziada. Ah, voando alto. Rapaziada, vai subir, hein? Vai subir, hein? Sobe. Ainda não subiu. Tá vendo? Que tá grande, cara. Vai subir agora. Mano, oi, depois nós vamos andar de jato, Thiago. Legal, hein? Mudou um pouco animado esse avião, gostei. É, né? Turma do quintal. É. Tô gostando. Chegamos em São Paulo, rapaziada. Tá frio, hein? Tá doido. Vamos pegar o busão. Desafio do cartão. Desafio. Mano, nós já pensamos em fazer um desafio do cartão. Vai na frente do busão. Opa. Acho que eu vou ficar aqui na porta, hein? Será que vai dar certo? Ah, eles vão ficar? Não vai? Ah, nós tá indo. Ah, esse coach vai embora. Tchau. Ah, eles vão ficar? Não vai? Ah, nós partiu dessa. Vazou. Rapaziada, juro. Ele tá perdido até aqui. E agora? Ninguém vem com nós. Ih, ó, tem que pegar umas malas que nem sei onde fica. Ixi, ferrou. A minha eu já veio comigo. Já tá com você? Já. Olha a minha cabeça do Tego. Não, eu quero pedir apoio, velho. Tamo aí. Olha quem veio também. Igual vocês, fui esperta, filho. Já entrei. Mano, já entrou, aí os moleques ficou. Vamos lá pegar as malas já. Aham. Depende, ó. Tem aqui e tem lá. Mas eu acho que nós chegou primeiro que as malas. Vai ter que esperar. Vamos lá esperando. Olha lá eles ali, ó. Renan, peguei sua mala, Renanzinho. Aqui, ó. Aí sim. Vamos que eu vou pedir um Uber pra nós. Isso, bora. Cadê o Teco? O Teco já pegou sua mala já.
Você vai aparecer aquela minha? É, ah, ué. E aí, foi no banheiro. Ah, cadê o Teco? Bora, bora. Bora. Vamos pedir um Uber pra lá, então. E eu também, onde que nós vai? Nós vamos pro hotel, que é 20 km. Aí nós vai guardar as coisas e depois nós vai comer. Ah, eu tô com vocês, hein? Ai, que menino mais lindo, como eu vou dar um soco na cabeça. Quem? É você. Ai, obrigado. Ô, vou esperar o Teco, mano, coitado. Rapaziada, eu e o Thiago pegou as malas que o Teco pegou. Nós vai se esconder pra ver a reação dele. Cadê o Teco? Aí, rapaziada, acho que ele vai sair dali, ó. A mala tava bem ali. Cadê o Teco? Teco! Ué, a mala tá aqui? Tô um idiota. Cadê o Teco? Ó, o Teco, ele esqueceu as malas. Você esqueceu as malas, você nem viu. Eu falei pra cuidar. Eu falei pra cuidar. Ué, cadê a minha? Vambora. Eu falei, eu vou ficar gravando o Teco, pegar a reação dele sem as malas. Até indo embora sem as malas, de boa. Rapaziadinha, cheguei. Vai, Thiago, caramba. Nossa, velho, tem que ser o Thiago. Olha, deixa uma vez no lado do quarto errado. É verdade, velho. Não, não, não acende luz, o outro acende. Nossa, que porta bem. Tá validado o seu, Otário. Aê! Oh, desculpa, desculpa, desculpa. Ah, não. Olá. Não, ela só saiu e fez tipo... Ó, essa aqui é a mulher, né? Ela fez bem assim, ó. Ó, essa aqui é ela, né? Oi. É, você não vai fazer. Vamos descer já pra comer? Vamos, então. Então vamos então. Ah. Nossa, que esse cartinho ajeitado, né? Pega o cartão. Tá mim, velho, 400 real. Deixa eu mijar, tem que ser bom mesmo. Já quer viajar, gastar um pouco. Olha esse conto agora. Bom, rapaziada, é o seguinte, já chegamos aqui no quarto de hotel de novo. Mano, eu já tô me preparando pra dormir e eu quero falar pra vocês não perder o vídeo que eu vou postar hoje às 6 horas da tarde, mano. A gente foi no Outback e, mano, eu fiz o maior desafio do cartão e eu não vou dar spoiler de quem pagou toda a conta, mano. Mano, vocês têm que assistir esse vídeo de verdade mesmo, porque foi muito, muito engraçado, velho, juro. Deixa nos comentários já nesse vídeo aqui quem você acha que pagou esse desafio do cartão. E, velho, olha o que eu, o Thiaguinho passou pra comprar também. Mano, olha isso aqui, gente. Que a gente passou comprar um narguilinho novinho, rapaziada. Olha isso aqui, mano. É, a gente saiu na correria lá de casa e não deu tempo de pegar o narguilinho. E lá onde que a gente vai, não vai ter, pelo que o Thiago falou, né, Ti? Você tirou meu bagulho daqui de dentro? É, pra mostrar no vídeo. Senão, rapaziada, não ia ver. Ah, bom, vem cá, eu não tenho colocado aqui, mas será que eu tô louco? Mas será que esse é do meu? Aquilo lá é o meu. Aí, agora eu vou colocar isso aqui na mala, rapaziada. E vou levar, mano, na viagem com a gente. E... Tá bom, gente, então eu vou guardar uma narguilinha aqui. E esse aqui vai ser um vídeo exclusivo, mano. Secreto. Montei um narguile no jatinho que o Thiago... Não, mas vai ser um vídeo secreto, rapaziada. Eu sou o único cara que tem narguilha aqui nessa viagem, mano. Ninguém trouxe. Mano, eu vou chegar na hora, mano. Porque a gente chegar no lugar, lá estiver bem relaxado, todo mundo tiver feito seus afazeres, e o Renato vai olhar pra mim e falar: mano, a gente deveria ter pego um narguilha. Velho, eu vou fazer uma surpresa pra eles. Legal. Mano, esse mostrando esse narguilha. Ai, bateu aqui, acendeu? Uhum. Ah. Ai, deixa eu terminar de arrumar as coisas. E é isso, gente. Eu vou dormir, mano, porque amanhã a gente já vai andar de jato. Thiago, mano, desde já. Ah, quero agradecer, mano. Essa viagem tá sendo incrível. Mano, de verdade mesmo. Que bagulho nervoso. Vai, vai. Vocês sabem mais ou menos aqui, mas não sabe aonde. É, mano, eu tô ansioso, mano. Essa viagem, mano, tá sendo tipo uma aventura, tá ligado? Porque a gente não sabe onde que vai. E amanhã a gente vai estar com, mano, voando, igual esses passarinhos aqui na parede. Bom, gente. Boa noite pra vocês. Até amanhã. Ô, Titi. Tchau. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tomei banho antes de sair de casa. O Thiago não tomou, não. Só Nossa, quebrei. Nossa, quebrou. Tem que trocar as costas. Dá pra deitar do outro lado também. Do outro lado nunca faz. Faz, quer ver? Ai...